cair em base? Não sei. Alô? Câmbio, marmota 2. Marmota 2. O meu eu desliguei que eu tô gravando. Olha os caras que tá bugado, estão pulando da frente do avião. Olha lá. Ó. Cair em base militar. Tá vendo? Tá bugado, ó. Pulando da frente do avião. Vai cair em Eco Valley. Ou a base militar também é bom. Base militar. Base. Quem falou? Fala pra ele que eu sem som. O meu tá desligado, o fone. Não estamos ouvindo. Tem um tal de relâmpago aí com o carro, tá vendo, né? Relâmpago 22. É o seu, amor? Aham, já derrubei um lá na frente, né? Mochiloca 3 aqui, ó. Eu tô com mais carta também. Eu tô com uma MK5. Mais carta que uma 12. Então, tem uma 12 aqui, moça. Já pego já. Então já tô aqui, nessa casa. Tô indo. Uma 12 mais carta. Não quero. Você viu a casa que eu vou sair? Eu vou sair, tá? Vou sair, eu tô indo nela. Tem um tijolo. Tô 12? Não, ainda não. Tô fazendo loot nessa outra casa aqui. Eu acho que você já limpou ela. Não peguei 12. Não, acho que você já limpou a casa, tô falando. Ah, tá. Rafão ali, parceiro ali. Você tava na azul? Não, já abriu a porta aqui. É uma que já tá aberta. Tá lá em cima? Mas essa 12 eu não quero. Não, é uma 12 coisada. Ah, é uma 12 e uma Scar. Achei. Ó, Relâmpago McQueen. Relâmpago McQueen. Vou pegar, tô indo. Relâmpago 22 tá matando atropelado aí. Deixa ele, deixa estar. Não sei, tá tirando? Não, quem que tá matando? Mas tá perto de você? Vocês já fizeram luta aqui embaixo já? Não. Acho que o fone do parceiro tá pegando, o nosso não tá vendo? Ele tá falando que não dá pra ouvir. Aumenta o volume. Aumenta o seu volume que talvez dá. Mas tá no máximo. Então o fone seu não tá ligado? Tá. Tem uma bolsa. Uma bolsa 2 aqui. Onde é bolsa 2? Aqui, onde eu tô. Deixa eu ver se tá. Você tá na Casa Verde, perto do parceiro. Tá vendo o Rafa e eu? Tô vendo você. Aí nessa casa aí tem bolsa 2? Não.
Bem aqui onde eu tô na janela, tá vendo eu na janela? Então, sobe aqui, ó. Então, bolsa 2. Se tiver alguma mira abandonada por aí, eu quero. Vamos ver se eu acho uma aqui por cima nessa casa, vai aqui. Opa, agora eu já troquei, quero uma AN. Tem uma Scar aqui, ó, se quiser, tá no jeito. Quer Scarfon? Hã? Ah, eu tô com a AN também. Eu tô com uma AN e uma 12. Tô com uma Sky e uma 12. Eu tô com a Space, a 12 Space. Acho que eu vou trocar a 12 pela 249. Vai ficar com 12 na quebrada, é bonito, né? É, com certeza. Sabe o que eu não achei? Magic Kit. Eu já achei uns par de medkit aqui mesmo. Quem que jogou coisa? Você tá com colete... Você, Rafa? Tá com colete 2? Tá no meu 2 filhos. Eu tô com colete 3. Aí, mas no seu tá saindo o som dele aí, irmão. É, mas eu não sei. Quer uma bolsa 3? Hã? Ai, você tá longe de mim. Tem uma bolsa 3 aqui onde eu tô, hein, Rafão? Vai 400 metros? É, bolsa 3, bem onde eu tô. Uma bolsa 3, colete 2, munição de 12, uma 12 Space. Mochila 3, tá aqui. Tem uma 12 fio. Bastante mira 2x aqui, né? Pega uma pra mim e depois traz aqui perto. Se eu não achar, eu achei uma mira 1x. Ó. Calma aí, deixa eu ver. Essa aqui, ó. Tá vendo onde eu tô? É essa aí, sobe lá. Pegou? Tem munição de 12 e a reviria aqui em cima. Tem uma... Eu vi. Área de bombardeio. Será que vai fechar em Eco Vale? Por que vocês estão tão longe assim? Quem jogou uma granada? Rafão? Você, Rafão, jogou granada? Ah, beleza. Pode jogar. Gosto, quero granada. Granada. Eu Uma bolsa. quero... Nunca tava nada. Olha a área segura, hein? Tempestade de areia está crescendo. Precisa de quantas miras? Uma só? Tô aqui perto do Rafa. Tá vendo, Rafão? Em cima da casa aqui, ó. Vendo? Ó, o Rafão tá na pedra. Tô indo também, perto de você, tô perto de você. Tem um carro ali na frente, ele meio louco ali, mas não tá mexendo não. Jonatas Quadros, tá com uma Car 98. Tô indo pro lado do zumbi aqui, Rafão. Hã?
Ah, é que eu tava recuperando um pouco de vida. Pra lá, vou pra lá. Tô quase chegando na área segura aqui. Já vou entrar dentro dessas casas aqui só pra me ver se tem uma mira meia vida. Eu tô a mira aqui, amor. Eu tô levando pra você. Então, mas você tá levando, mas tá longe. Se eu acho os caras aqui, hoje eu tenho que já. Mas eu quero ela também, por enquanto eu não achei nada. É 2x ela? Achei uma. Pode jogar. Valeu, muito obrigado. Oi. Tem uma N? Não, eu tô com uma N já. Eu quero ficar com a Scar mesmo, Rafa. Obrigada. Não, Scar. Eu vi um boot aqui, o boot sumiu, mano. Ali. Tem um boot lá perto da Thaís. Vamos perto, né? Vamos chegar perto. Eles estão ali, ó, embaixo. Tem boot, é boot aqui na frente só. Rafa, vamos chegar mais perto da equipe, né? Ficar mais suave. Então, cadê você? Ah, tô vendo. Tem umas caixinhas aí, vamos pra cima. Como, como, Não tem ninguém aqui. como que é o nome dessa arminha preta? Hã? É. É o SP? Fica um bombardeio aqui em cima do carro. Bombardearam o carro. Tem bastante gente aí. Não. Balaceira pra frente aqui. Raquel, não sei o que lá, deve estar. É, eu tô tentando ver aqui se eu acho. Ó, tem um aí que tá com carro. O Jonatas, não sei o que lá, tá atropelando, hein? Não, vixe, eu tenho bastante. Tem um bonezinho 3 aqui, eu sei. Que susto, eu acertei, Rafa. Deixa o quê? Vida? Kit médico, kit médico. Achei. Tem um bonezinho 3, onde você falou aí? Onde você tá? Rafa, tá bem. Ah, pegou? Beleza. Bonezinho não, cap. Já matou o butizinho? Eu? Só tô derrubando. Só tô deixando eles no chão arrastando. Tá vendo? Aí na rua aí, você vai ver, ó. Caiu um drop lá pra frente, ó. Nós estamos já em Eco Valley, hein? Tem que tomar cuidado que os caras ficam moitados aqui, ó. Eu tô dando uma olhada meio por cima aqui pra ver se eu vejo alguém. Raquel Quadros.
Deve ser player. Olha um no barranco lá, vão. Tem um lá. É boot. É lá mesmo. Pro nosso lado? Pro nosso lado? Você tomou. Matou? Foda aquele barranco lá, hein? Ah, deixa ele quieto lá, mano. Deve ser no drop que pegaram. Vão ter um drop aqui pra frente, onde eu tô indo lá. Derrubou. Boa, amor. Tô entrando em Ecovar, hein, ó. Tem um tiro pra trás aí, hein. Tem player aqui. Aqui, ó, vai vir no drop, vai vir no drop. Você viu onde o drop caiu? Ah, tô vendo. Tá vindo em mim, ó. Tô indo, tô atrás de você. Tem um carro vindo aqui também. Tá aqui, ó. Tá onde? Ah, vai matar eu. Matou. Tava na rua? Não. Na onde? Tá aqui onde eu morri. Tá catando suas coisas? Não dá pra ver mais. Aí tá. Nossa, deram um na costa de um camuflado ali. É ele que matou eu. Ah, matou o companheiro também. Não. Meu parceiro, mano. O que aconteceu com você, Rafa? Olha lá, ele lá, ó. Ele tá com barra, então. Eu quero lá ajudar o parceiro, mano. Eu vou ajudar o parceiro. Ah, não dá. Tempestade já bebeu, não é? Já morreu já. Eu fiquei em dúvida entre o parceiro, o seu, o Rafa. Oi? Tem. Tô chegando. O que aconteceu? Olha lá, o Rafa tá assim, ó. Chegando, vamos, calma aí. Nossa, tem um de barra te mandando um rajadão. É, quem matou eu. É o Terezinha Man. Ah não, eu morri com a AK-47. Nossa, o que você tá voando, mano?
Pera aí. Olha lá. Nossa, que bobagem! Anda, vamos ver. Você tá em cima da casa? Deixa eu ver. Só aqui. Olha lá, você aqui, ó. Vixe, Maria. Não, ó. Eu não consigo sair daqui. Aí. Vai, irmão, sai daí. Não vai. Aí eu vou sair correndo, que a tempestade tá chegando. Nossa, o Rafa vai morrer na tempestade. Eu não consigo sair daqui. Bugou. Bom, cuidado. Então, mas tá os 4 contra nós. Matar a Terezinha mesmo. Vou tomar uma barretada na cabeça, vendo? Ela matou eu e o parceiro. Então eu ia salvar. Ali em cima da casa, ó. Isso, é ela mesmo. Conseguiu sair, Rafa? Ele tá morrendo não, acho. Só no pezinho? Não faz nem barulho, né? Agora moiou. Tá vivo aí, Avon? Tá conseguindo sair? Eu vi. Não é não, né? Acho que ele é mais... Não, morri na tempestade. Nada a ver, eu tava correndo da tempestade e o cara ia morrer. Tava entrando na tempestade. Então, não, mas eu corri de lado e o cara também. Nada a ver, o Rafão travou, nós morremos. Ah, tá bom.